Ó, pessoal, dia 15 de abril de 2023, estou aqui no Iguatemi 4 apresentar para vocês um lote em declive, onde o cliente já fez os muros de arrimo. Lá em cima está a edícula, né? Aqui a edícula dele, a área de piscina, tudo aqui é o final do lote. O lote encerra exatamente nesse muro aqui, ó, nesse beiralzinho aqui. Onde eu estou aqui é área verde. É uma área que pertence ao condomínio, fica nos fundos do lote e o cliente pode limpar e enriquecer, né? Aqui no caso ele fez plantou umas frutíferas. Aí tá esperando crescer, depois ele faz a manutenção aqui dessa área verde. E mais pro fundo ainda tem mais área verde que encontra com uma água lá para baixo. Essa daqui é a quadra F. Vizinho do lado também tá fazendo o mesmo estilo, ó, muro de arrimo lá. E ó como que fica. Fez esse murão, ali embaixo tem uma salinha, como se fosse uma salinha de bagunça, né? Mas é onde vai ficar a bomba de piscina, essas coisas. Deu uma trinca aqui, mas o pedreiro já vai fazer uma correção aí, fazer uma viga nova. Do aterro, teve uma compactação, vai ter que refazer. Aqui ficou uma salinha, vai ficar a casa de máquinas da piscina, uma cisterna, já tem algumas ferramentas aqui, bem organizadinho. E aqui, ó, subindo, aqui é o limite do terreno, tá no final, que a água cai, né, do muro de arrimo. Já tem essas pedrinhas aqui para absorver a água da chuva. Aí sobe um lance de escada. E aqui é a edícula dele, ó. Edícula vai ser a área de churrasqueira também, né? Aqui nessa parte vai ser tudo vidro. Tudo vidro aqui, fazendo esse L. Olha essa vista. Lote declive é bom demais, que fica uma vista bonita pra caramba, ó. Toda vista pra mata. Aí aqui, ó, pessoal, tá vendo questões ali de eletricidade, essas coisas. Um banheiro, um quarto, e ali tem um acesso para uma outra suíte. Aqui é a área da piscina. Piscina é alvenaria com a hidromassagem ali circular. Ó, tudo com vista o terreno. Da onde você olha, tem uma vista bonita demais. Lembrando que aqui vai ter piscina, vai ser de vinil. Depois vai vir a lona de vinil aí, vai fazer o acabamento. Já tá os canos passados aqui, ó. Parte da edícula. E aqui outro corte com muro de arrimo, que aí dá acesso ao nível lá de cima, ao nível da rua. Ali tudo com muro, ó, nas laterais do terreno. Aqui dois lances de escada. É bonito demais a vista desse lote, ó. Aqui só área de lazer e edícula. E ainda tem mais uma área aqui, na parte de cima, que é onde futuramente ele vai fazer a casa sede, né? A casa principal dele. Olha aqui, que vista linda. Terreno de 1.000 metros, hein? Olha o tanto que aproveitou. Lateral, grossura dos blocos. Parte técnica eu não vou saber falar, largura do bloco, largura da ferragem, profundidade, essas coisas. A ideia aqui é mostrar como foi feito para que você possa ter uma ideia do que pode ser feito em lotes declives. Tem vários outros vídeos aí no canal. E aqui é a área da casa. A área da casa ele ainda não definiu, tá no projeto, mas está fazendo alguns ajustes. A rampa de acesso à rua. Vai ter vagas aqui embaixo, próximo à casa, e também deixou um outro estacionamento lá em cima. Carro de visitante, o carro que vinha mais, que às vezes não quer descer a rampa, pô, aqui do lado da casa, já para e deixa lá em cima. Quadra F, Residencial Iguatemi 4. Tenho lotes disponíveis aqui, tá? De 1.000 metros quadrados, a partir de R$ 150.000. O condomínio já está formado, já tem água, luz. Vai iniciar a parte de drenagem agora. Já tem associação de moradores. Taxa condominial, por enquanto, está em R$ 75. Mas depois vai ter aumento, vai colocar porteira, essas coisas. A casa do vizinho dele. Ali de frente é uma casa de tijolo ecológico, tem vídeo no canal. Ó, até cansado de subir essa ladeira.
Lote F14. E aqui, ó, só para vocês terem uma base, outro lote igual dele, só que esse daqui só fez os muros nas laterais. Também lote declive com muro de arrimo. Muro da lateral direita eles racharam, né, os dois vizinhos. E agora do lateral esquerdo a vizinha tá fazendo sozinha. Mesmo estilo. Plator de cima para a área da casa, né, casa principal, essas coisas. Os cortes retos, aqui alguns taludes, né, provavelmente vai ser grama. E lá na parte de baixo também fica igual do lote nosso, do lado direito aqui que eu acabei de fazer o vídeo. Ó como fica. Só que é muro, viu? Gasta um dinheirinho, mas depois fica bonito demais. Aqui não sei ainda se ela vai cortar, se ela vai aterrar, o que vai fazer. Pela estrutura do muro, acredito que ela vai encostar a terra lá no muro. Vai ficar igual do lote do lado aqui. Vai ficar na altura e ficar com a vista livre. Beleza, pessoal? Me chamo Vinícius Garcia. Esse é meu canal no YouTube. Eu faço loteamentos residenciais Iguatemi 1, 2, 3 e 4. Foi tudo eu que fiz. Estou no residencial Iguatemi 4. E agora estou lançando o residencial Bela Vista. Estou sempre postando obras dos meus clientes e também algumas obras da nossa empresa. Beleza? Obrigado a todos aí. Quem não é inscrito, quiser se inscrever para acompanhar, só se inscrever aí. Tiver dica de vídeo, quiser saber alguma coisa de construção, de chácaras, só deixar no comentário que eu venho aqui e faço. Um abraço a todos aí.